Para a Polícia Judiciária de Aveiro, os dois presumíveis incendiários sabiam que podiam matar quando atearam fogo e conformaram-se com essa possibilidade. O relatório final da investigação, que já está nas mãos do Ministério Público, abre assim caminho para a formulação da acusação de 4 crimes de homicídio, para além dos crimes de incêndio. Fonte ligada ao processo confirmou à TVI que os dois indivíduos não podiam ignorar que a ignição de fogo florestal põe vidas humanas em perigo, sobretudo tendo em consideração as condições climatéricas registadas em agosto passado e a extensa mancha florestal da região. Os dois suspeitos aguardam julgamento em prisão preventiva. Patrick Teixeira, imigrante no Luxemburgo, e Fernando Marinho, natural de Vouzela. Este último foi detido ainda em agosto e atribuiu a responsabilidade dos fogos ao amigo de 28 anos. De acordo com Fernando Marinho, Patrick Teixeira terá agido por vingança por ter sido multado dias antes pela GNR.